Oi, gente, eu sou a Uli Almeida, também conhecida como Tia Uli. Eu sou formada em Arquitetura e Urbanismo pela Unisul, que é a Universidade do Sul de Santa Catarina. Eu sou formada há 15 anos e 15 anos eu atuo. Então, eu já estou trabalhando em Boa Vista como arquiteta há 15 anos e hoje eu comando, sou a representante ali do escritório Uli Almeida Arquitetos Associados. Eu vim aqui hoje para conversar com vocês sobre o curso de arquitetura. Fui convidada pelo pessoal da Acadêmicos News para a gente conversar e entender um pouquinho aí o que é que um arquiteto faz, as dificuldades que a gente tem e espero ajudar vocês aí nessas dúvidas gerais. A minha história com a arquitetura, eu não fui a criança que nasceu dizendo que iria ser arquiteto. De jeito nenhum. Pelo contrário, eu nasci falando que eu faria medicina. Iria ser pediatra, inclusive. Enfim, quando eu cheguei aos 17 anos, que eu fui realmente entendendo melhor sobre as profissões, né, que a gente começa a ser direcionado para o que você vai fazer quando, enfim, crescer. E aí eu vi que eu não me encaixaria de jeito nenhum em medicina. Inclusive, eu sou ex-aluna do Acadêmicos News. Eu fiz aqui o cursinho preparatório, acho que quase 1 ano, 6 meses. E fiz o vestibular para medicina, porque meu pai queria. Acho que qual é a pessoa que nunca fez isso, né? Só que sabe quando você faz a prova não querendo fazer e não querendo passar? Então eu fiz, eu acho que essa daqui, aí eu ia na outra que era para justamente eu errar e eu não passar no vestibular. E eu sei que eu não passei. E acabou que aconteceu uma oportunidade de eu ir morar fora. Eu queria muito morar fora, queria muito ter a visão de como é que era morar fora de Boa Vista. E me mudei para Santa Catarina, Florianópolis, a capital, com os meus 18 anos. E aí, quando eu cheguei lá, eu fiz ainda 1 ano de cursinho, porque eu cheguei no início do ano, então eu não consegui pegar os vestibulares das faculdades realmente da cidade, então eu tive que fazer um preparatório. E foi muito bom para mim, porque eu estudei a minha vida toda praticamente em escola pública, acho que com exceção realmente ali quando eu era muito pequenininha. E quando eu cheguei lá, que eu comecei a fazer o curso preparatório, cursinho também, eu vi que tinha muita coisa que eu nunca nem tinha visto na vida. E aí eu sei que eu estava aprendendo enquanto outras pessoas estavam revisando. E aí o curso de arquitetura caiu para mim. Eu fui para lá sem saber o que fazer. Meu pai me perguntava todo dia, e aí você vai fazer o quê? Eu falava, eu não sei. E aí você já decidiu o que você vai fazer? Eu falava, eu não sei. Até que fiz um teste vocacional. E no teste vocacional deu artes. Eu falei, meu Deus, artes, o que, que eu vou fazer, né, na área de artes? Nunca nem tinha passado pela minha cabeça. E aí, você entendendo um pouco melhor quais são realmente os cursos, né, os profissionais que trabalham com artes, surgiu a arquitetura. Sabe aquela coisa que você fala assim, olha, arquitetura, eu acho que eu vou fazer, esse negócio é interessante. Eu nem sabia o que um arquiteto fazia. E assim eu fiz o vestibular de arquitetura na Unisul e passei de primeira, graças a Deus e ao meu esforço também. E estou aqui hoje como arquiteta e urbanista. Eu cheguei no curso de arquitetura literalmente de paraquedas. Como era em outra cidade, eu vinha para cá passar férias e aí eu tinha recém passado no vestibular. Eu fiquei ainda 1 semana aqui em Boa Vista, passando férias, do início já do curso lá, na primeira semana de aula. E eu fui chegar já estavam acontecendo as aulas. E a minha primeira aula que eu chego era de GD, Geometria Descritiva. E aí o impacto para mim foi assim, que eu falei, meu Deus, onde eu estou? Porque assim, gente, vou ser bem sincera, eu nunca tinha ouvido falar no curso de arquitetura. Na minha família não tem nenhum profissional arquiteto. A minha família basicamente é direito, meu pai é do direito, meu irmão é do direito, minha mãe é jornalista, a maioria da minha família ou é do direito ou é da administração. E para minha família foi um impacto eu fazer arquitetura, então eu não tinha nem com quem conversar, nem para perguntar, nem para saber quem é, o que a pessoa fazia, o que não fazia. E naquela época, tia Uli é um pouquinho velhinha, a gente ainda não tinha muito esse costume de já ter muitas coisas à mão na internet, né? Então, eu, de fato, eu não pesquisei.
eu não olhei muito o que um arquiteto faz. E aí eu sei que eu cheguei na turma de geometria descritiva e a sala já era aquela sala com todas aquelas pranchetas de desenho. E como o pessoal já tinha tido uma semana de aula, inclusive todos os grupos estavam feitos já para o primeiro trabalho em grupo. E aí chega a ET, vinda de outra cidade, com outros costumes, com outro sotaque. E todo mundo com seu materialzinho já pronto, com as suas pranchetas, escalímetro, todas as lapiseiras 05, 07, 09, 00, todas as impossíveis e mais possíveis. E eu falei, meu Deus, eu estou muito lascada. Porque eu não sei, nunca nem tinha ouvido falar o que era um escalímetro. E eu sei que eu tomei um susto muito grande, mas ao mesmo tempo... a faculdade, né, eu acho que faz isso com a gente, faz a gente amadurecer num processo muito rápido. Eu tive uma vantagem porque eu entrei numa turma que eram de pessoas de muitos outros estados diferentes e logo a gente se conectou e começou a fazer amizade e tal. E, de fato, esse primeiro impacto foi bem pesado porque a gente vê matemática e tal, mas geometria descritiva na arquitetura ela é bem diferente. Então, foi bem impactante para mim. A gente brinca um pouco... que o estudante de arquitetura, ele é um sobrevivente. Ele é quase como se fosse um estudante de medicina. Só que a gente não ganha igual um médico, entendeu? Mas a gente estuda tanto quanto. Acho que a maior dificuldade para mim, eu sempre fui assim, eu sou muito criteriosa, eu sou muito responsável, eu sou muito dura comigo mesma, inclusive. Então, acho que a maior dificuldade foi realmente conseguir... estudar e dar conta de tudo. Porque, por exemplo, na minha faculdade, pelo menos lá na Unisul, o nosso período era integral. Então, nós estudávamos à tarde e à noite. Eu ia para a faculdade às 2 horas da tarde e eu saía às 10h30 da noite. E qual era o horário que eu ia fazer os trabalhos? E, ao mesmo tempo, você não tem muita noção de tantos trabalhos que vão ser passados para você e que são trabalhos... complexos, que não é assim, ah, eu vou fazer um artigo aqui, eu boto no Word e eu entrego, faço a pesquisa para o meu professor. São desenhos, é você estudar realmente vários campos que envolvem a arquitetura. Então, eu acho que, de fato, essa foi a minha maior dificuldade. E é engraçado que a gente brinca, né? Acho que todo aluno de arquitetura, todo estudante fala assim, cara, não é possível, você fica com ódio um pouquinho assim do curso. Mas... você, no final, você sai um amante da arquitetura, de café, de refrigerante, de Red Bull, de tudo que te deixa ligado o tempo todo, porque, assim, de fato, é um esforço diário de assistir e entender as aulas, estudar de madrugada, se dedicar. Eu lembro que, inclusive, na época que eu fiz arquitetura, eu e uma outra amiga entrou comigo e fez direito. E ela me enchia a paciência, porque ela dizia, poxa, tu nunca pode sair. Todo final de semana a gente quer te chamar e tu nunca pode. Eu falei, gente, eu tô estudando, eu tenho um trabalho para fazer. Se o curso de vocês não têm muita coisa para fazer, legal, mas eu como arquiteta, eu tenho muita coisa para fazer. Então, acho que foi a maior dificuldade, realmente, assim, você conciliar todos os horários. A gente, como estudante, a gente realmente perde um pouco a vida social, mas, assim, são escolhas, né? Como eu escolhi arquitetura, eu me apaixonei de cara. Realmente eu fiquei encantada com o curso e com as possibilidades que o curso tem. E quando você faz as coisas quando você gosta, né? Você vê que a prioridade é aquilo ali, é o foco. E eu foquei em estudar e foquei em me formar. O curso de arquitetura, a gente... inclusive, ele está na área das exatas, né? Mas a verdade é que a gente é um pouco de tudo. A gente tem muitas matérias de exatas. E eu sempre gostei muito de matemática. Amei, amei mesmo, sempre era a matéria que eu gostava mais de estudar e que eu ficava horas estudando e nem percebia. E de fato a gente tem muito cálculo durante o curso de arquitetura, cálculo 1, 2, 3, cálculo de estruturas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15, não acaba. A gente também tem muita história da arte, nunca fui muito fã não, tá? Mas enfim, então eu sempre gostei muito da parte de cálculo, mas é óbvio que eu acho que, de fato, a arquitetura, ela já estava ali em mim, desde quando eu era pequena e eu não sabia, porque desde que eu fiz a primeira matéria introdutória de desenho arquitetônico, eu já me apaixonei, que são as aulas que a gente tem de projeto, né? E aí a gente tem projeto 1, 2, 3, 4, 5, aí vai para o TCC, e cada projeto
É uma temática diferente, onde você faz uma residência, você faz um hospital, você faz um teatro, e aí vai aumentando a complexidade, né? Mas você vai se encantando, e eu fui me encantando assim com a possibilidade de fato você poder passar para o papel ambientes que iam ser vivenciados por outras pessoas. Mas o mais engraçado é que eu não tinha consciência disso quando eu fazia. Eu fazia e eu achava aquilo o máximo, desenhar e botar na escala e depois ver. Imagina, a gente como estudante, a gente nunca vê nada nosso realmente edificado, levantado ali na rua e tal. E eu não tinha dimensão disso, mas eu me apaixonei desde o primeiro momento em desenho e sempre gostei muito de projetar. A realidade do mercado de trabalho, ela é bem impactante. Eu formei, eu ainda fiquei uns 4 meses morando em Florianópolis, e aí eu tentei trabalhar para uma outra arquiteta, porque eu não me sentia capaz, eu não me sentia segura. Porque, de fato, na faculdade a gente estuda muita teoria, muitos conhecimentos técnicos, mas eu não me sentia segura para eu já sair e abrir meu escritório, e ai, vamos embora, eu vou abrir realmente o meu negócio. Então eu fiquei 4 meses trabalhando para uma outra profissional, não deu certo. O mercado lá já era muito competitivo, já estava bem saturado de profissionais. Foi quando minha mãe me chamou para eu voltar para Boa Vista. Eu, relutante, eu não queria muito. Mas, enfim, conversando com essa vaga, já estava muito tempo. Eu morei 6 anos fora, então já estava muito tempo longe de casa. E aí eu resolvi voltar. Quando eu voltei, Boa Vista, 15 anos atrás, a gente tinha no máximo uns 3, 4 profissionais atuantes. Os que eu sabia eram conhecidos do meu pai e tal, sabe, aquelas pessoas já bem mais velhas. E os que estavam atuando eram pessoas que já estavam vindo de fora, porque em Boa Vista ainda não tínhamos o curso de arquitetura, nem na federal e nem em lugar nenhum. Então eu demorei para conseguir ainda meu primeiro emprego. Na verdade, a gente brinca um pouco que as oportunidades, elas aparecem bastante, porque familiar vem de monte pedindo para te fazer projeto. Não, faz meu quarto, faz minha casa, faz aquilo, faz aquilo. E eu sempre, eu tinha um medo, uma insegurança muito grande pela responsabilidade que se tinha em fazer um projeto. Então eu não peguei de ninguém. Fiquei uns 4 meses sem realmente trabalhar para ninguém, nem projetar para ninguém, até que apareceu a oportunidade de eu ir trabalhar em uma construtora. E ali eu tive a vivência de começar a projetar, começar a atender os clientes. Eu lembro que o meu primeiro cliente, eu tremia nas bases, eu suava, eu começo a suar nas mãos, eu começo a suar nos pés. E eu me tremia todinho, que eu falava assim: se ele vai perguntar coisa, eu não vou saber falar, ele vai perguntar um monte de coisa, eu não vou saber dizer por quê. E eu sei que, assim, faz parte. Essa insegurança, ela acontece porque é super normal. A gente tem o conhecimento ali técnico, mas a gente não tem o amadurecimento, né, profissional, a experiência. Então isso é muito comum. E aí, com o tempo, você vai apresentando para um, você vai fazendo o projeto, vai entendendo cada vez mais. Eu acho que as idas em obras, conversar com outros profissionais mais experientes, engenheiros, outros arquitetos, que eu, graças a Deus, eu tive um contato muito próximo com uma, e ela me ajudou muito nesse início. E aí você vai criando realmente essa confiança em você. Que eu lembro que foi até uma coisa que a minha professora de TCC falou uma vez. Eu fiz meu TCC super complexo, nem precisava fazer isso na época. E eu lembro que eu estava muito nervosa também na apresentação do TCC, e ela falou: Uli, você não tem por que está nervosa? Você, mais do que ninguém, sabe o seu projeto, o seu trabalho. Então você não precisa estar nervosa, porque só vão perguntar coisas que você já sabe. E o projeto, quando a gente vai apresentar para um cliente, basicamente é isso. Quem projetou fui eu que pensei naquilo, nessa solução. Então você vai criando essa confiança ao longo de um, dois, três, quatro, cinco clientes, e aí você vai se desenvolvendo profissionalmente. E vai aí superando esses medos que acontecem em todo início de profissão. E já com relação às possibilidades de um arquiteto, né? O que que a gente pode fazer? A verdade é que o arquiteto, gente, ele praticamente, o nosso trabalho, ele está em todos os lugares. E depois que você começa a ter consciência disso, você vê a importância de um trabalho de um arquiteto. Porque ele está desde o projeto de um estúdio, como o projeto de uma residência
complexa, que você pode fazer a arquitetura dessa casa, a parte de interiores, a gente pode fazer um restaurante, a gente pode fazer N coisas. Eu sei que às vezes é um pouco confuso, inclusive isso é confuso não só talvez para você estudante, como também para os clientes finais. O cliente final ele não sabe exatamente até onde o arquiteto vai e até onde o engenheiro vai. Legalmente falando, basicamente os dois realmente podem fazer muitas coisas parecidas. Só que o arquiteto ele vai muito mais para o caminho de estudar o projeto em si, de estudar a parte humana, de estudar a ergonomia, de estudar o conforto térmico, acústico. Então a gente estuda outras vertentes que o engenheiro nesse aspecto não tem tanto, porque o engenheiro vai mais para um cálculo. Agora, um engenheiro também pode fazer o projeto de uma residência. A gente também tem até um certo ponto que a gente pode fazer ali algumas demandas da engenharia. Agora, no nosso mercado local, mais especificamente, hoje eu acho que é um pouquinho mais separado. A gente, de fato, o arquiteto tem ficado mais na parte de projetos e já temos também algumas pessoas atuantes que fazem execução de algumas coisas. Assim como nós também temos alguns engenheiros que também fazem projetos, mas a grande maioria fica muito mais na parte de execução, de cálculos estruturais, porque eles também estudam muito mais cálculo. Apesar de nós termos isso na nossa carga horária, a gente estuda bastante cálculo, mas eles estudam muito mais. Então, né, só para tentar ajudar você aí a decifrar um pouquinho mais as diferenças. Agora, com relação às outras possibilidades do arquiteto, a gente pode fazer edificações, como também a gente pode fazer cidades, né? O urbanismo ele está aí para isso. O urbanismo nada mais é do que realmente a organização da cidade, né? Onde vão ficar as áreas verdes, as áreas de recreação. Então, assim, o urbanismo ele é bem complexo. Inclusive, eu sou arquiteta e urbanista e lá pelo sul, ali em Santa Catarina, eles estudam, de fato, muito mais o urbanismo. E agora aqui em Boa Vista, eu não vejo isso tão presente. Se a ideia é ir mais para a parte do urbanismo, de fato, a gente ainda vê isso muito mais no setor público, né? No setor particular ainda vai mais para a área de arquitetura, mas nós temos arquitetura comercial, residencial, corporativa, tanto a parte da arquitetura em si como a parte de interiores de cada ambiente desse, que influencia diretamente. Tudo que a gente faz, a gente pode trazer benefícios, como o conforto desse ambiente, né? Desde a melhor luz, a melhor temperatura, como também as cores, como também a ergonomia desses espaços. Então, a gente tem uma responsabilidade muito grande de trazer, de fato, bem-estar às pessoas, a proporcionar o bem-estar para o cliente que você vai atender. E já para você que está aí, né, com muitas dúvidas, assim como eu, no momento que eu fui fazer o meu, eu achava que eu ia para um caminho, e aí quando eu cheguei na minha maturidade, né, ali com os nossos 17, 18 aninhos, eu vi que não era exatamente isso que eu queria. O conselho que eu te dou, você que está com todas as dúvidas do universo na sua cabeça, é conversar, pesquisar. Eu acho que assim, um momento hoje favorece muito para que a gente procure tudo. Hoje tudo a gente tem na mão. Uma leve pesquisa que você já olha e você já consegue ver o que exatamente um arquiteto faz. Agora, o que é interessante, se você tiver a oportunidade, é você conversar de repente com um profissional, sabe? Conversar com alguém, algum conhecido, como é, o que ele faz. Eu acho que vai ajudar muito você a entender como é que é o universo, porque é muito fácil eu, como arquiteta, vir aqui e falar várias coisas para você. Agora, a sua percepção ela é completamente diferente da minha. E eu, talvez, se eu tivesse conversado com alguém na minha época, ou eu teria muita certeza de que realmente era isso aí que eu queria fazer desde o início, ou talvez eu nem tivesse escolhido a arquitetura pela complexidade, porque realmente é uma profissão que a gente estuda muito, de muita responsabilidade. Então eu te aconselho a pesquisar bastante, ouvir todas as opiniões diversas,
Deixe seus amigos, seus pais e também, se você puder, conversar com outras pessoas. Ah, eu estou com dúvida entre curso tal e curso tal. Converse com profissionais das duas áreas. Ouça, veja as vertentes de cada um e tire você as suas conclusões. Porque também, se fosse pelos meus pais, eu estava fazendo medicina hoje, né? E aí talvez fosse uma médica frustrada aí. Mas, graças a Deus, acabou o que aconteceu. Deu escolher ali a arquitetura e dar certo. E hoje eu amo o que eu faço, com todos os complicadores, porque, óbvio, toda profissão tem o seu lado bom e tem o seu lado ruim. Mas eu amo, de fato, o que eu faço hoje. Bom, gente, eu primeiro queria agradecer muito o convite do pessoal da Acadêmicos News. E, claro, eu espero muito ter ajudado você, né, a te ajudar a decidir melhor e a entender um pouco mais sobre a vida de um arquiteto. E caso você queira até conhecer mais, de fato, Tia Uli é bem presente nas redes sociais. Vai lá, me segue. O meu Instagram é @ulialmeida.arq. Eu também estou no Facebook ainda, Uli Almeida, e eu também tenho um canal no YouTube, que a gente tem alguns vídeos lá falando um pouquinho mais sobre o que a gente faz, que é Uli Almeida também. Então, muito obrigada e boa sorte aí, hein?